Olá, eu sou a Paloma Venâncio, sou especialista em lash lift e eu vou te mostrar como que você pode ganhar mais de 5 mil reais trabalhando direto da sua casa sem precisar de muito investimento. Meu método é para você que é iniciante e quer ingressar na área e também é para você que já trabalha com lash lift, mas que ainda não está satisfeito com seus resultados. Eu vou te mostrar que lash lift não é apenas um passo a passo. Não é apenas o que vem lá descrito na caixinha do produto, mas sim você vai entender como realmente funciona a técnica com produtos seguros, com produtos que têm Anvisa e você vai passar a ter resultados assim, ó, como esse daqui. Com resultados assim, você pode faturar mais de 5 mil reais. Vamos fazer uma continha rápida? Suponhamos que você cobra R$ 80 por procedimento. E que você atenda apenas 3 clientes por dia. No dia vai te dar aí R$ 240. Na semana vai te dar R$ 1.440. No mês vai te dar R$ 5.760, atendendo apenas 3 clientes por dia. Mas aí tem os gastos, né? Vamos tirar aí que é R$ 700 de gasto. R$ 5.060. Viu como você pode ganhar mais de 5 mil reais? No meu curso você não vai aprender só como fazer o lash lift, mas você vai aprender também como conseguir clientes. Porque não adianta nada você fazer um trabalho mais perfeito se não tem clientes. Então você tem que aprender como divulgar, como conseguir os clientes. E isso eu revelo no curso, revelo meu segredo de como que eu consigo meus clientes vindo de vários lugares, mesmo atendendo dentro da minha própria casa. No meu curso, eu vou te ensinar a fazer o tráfego pago. E não pense que você vai precisar investir muito dinheiro. Não, não vai precisar. Mas eu vou te ensinar o passo a passo de como conseguir suas clientes através do tráfego pago. Além desse super bônus de como conseguir seus clientes, no curso é incluso também a apostila, o certificado e o suporte pós-curso. O suporte é muito importante para o seu crescimento. Então, vamos crescer juntas? Estou te esperando!